pessoas, principalmente idosos e pessoas com doenças graves e crônicas. Para proteger sua saúde durante a pandemia de Covid-19, a Anvisa ainda recomenda: lave as mãos com água e sabão ou limpe com álcool em gel 70%. Use máscara e acompanhe as orientações do Ministério da Saúde, da Anvisa e das autoridades locais de saúde, sua cidade ou estado.